I know that you are having a hard time right now. Eu preciso limpar essa planta. Quando as flores morrem, a gente precisa tirar o talo. Esse daqui é um gerânio. E eu amo comprar gerânios no verão, porque é uma cor bem bonita. E ele sempre fica renovando, ó. Ele sempre fica se renovando. E ele não gosta de muita água, então é fácil de cuidar. Porque se você esquecer de molhar, ele ainda vai sobreviver. Mas sempre tem que estar limpando, tirando esses talinhos já secos. Eu tiro também essas folhas assim que já estão amareladas e secas, eu tiro também. Então eu vou fazer uma limpeza nele e depois eu vou molhar, que já está na hora de molhar. Olha a maravilha que tá esse marigold. O nome dessa planta é marigold. Eu não sei o nome em português, mas olha como ela é tão linda e cresce muito, gente. Isso aqui era tão pequenininho, não tinha nenhuma flor. E agora, e ela fica sempre se renovando também. Olha isso. Tanto de botãozinho que tem aqui para nascer. E outra coisa boa dela é que você não precisa ficar limpando. Essas florzinhas que murcham, elas caem por ela mesma. Elas caem por si só e aí vão nascendo as outras e a gente não precisa ter trabalho nenhum com essa planta. Foi uma grande descoberta pra gente esse ano, essa planta, que foi a primeira vez que a gente tem dela. Essas aqui, eu já falei pra vocês que os bichos amam comer essas plantas, as hortênsias. A gente plantou elas, mas a esperança delas crescerem e darem flores é muito pequena por enquanto, porque a gente vai precisar fazer um sistema melhor de proteção aqui na frente. Infelizmente, os bichos ainda estão entrando aqui por trás ali, ó, e estão comendo. Tinha uma flor linda aqui nessa que eles comeram. Olha aqui como estão os talos. Tá vendo? Então a gente vai ter que colocar um sistema mais forte, porque eles são muito famintos, esses bichos, os veados. E a gente colocou uma mangueira aqui na frente para ficar fácil molhar essas plantas. As que as crianças plantaram estão aqui crescendo bastante, ó. Plantaram umas florzinhas aqui. Essa daqui morreu, mas essas duas aqui, ó, vingaram e estão crescendo já. Então agora eu vou molhar aqui a frente. Aproveitar que ainda tá sombra. E eu vou encharcar essas plantas. Porque hoje vai fazer muito, muito calor. I know that you are having trouble believing right now. Hoje eu já vi aquele tapinha na casa, já fiz aquela minha rotina da manhã que eu fiz no vídeo passado, mas hoje eu vou precisar ir um pouco além desse básico que eu faço. Eu convidei a minha vizinha para vir jantar aqui em casa, e a minha vizinha, ela tem quase 90 anos, ela mora sozinha, e eu vejo ela caminhando todos os dias. Ela caminha 8:30 da manhã, você pode ter certeza que você vai encontrar ela aqui na rua, e eu fico admirando, porque ela já tem quase 90 anos, mas ela não deixa de fazer a caminhada dela. Faça chuva, faça sol, frio ou calor, ela tá lá fora fazendo a caminhada dela. Se veste apropriado pro clima, né? Também usa o chapéuzinho dela, a luvinha dela quando tá frio. E ela usa a caminhada não só como uma atividade física, mas também como uma interação, porque ela mora sozinha. Ela interage com os vizinhos, ela interage com os cachorros da vizinhança, todo mundo que caminha com os cachorros de manhã, ela para pra brincar com eles, conhece todo mundo aqui da rua e todo mundo conhece ela, e devagarinho faz a caminhada dela todos os dias, então eu fico admirando ela. E a gente já se conhece há 9 anos, né, que já tem esse tanto de tempo que a gente mora aqui nessa casa, e quando o Isaac nasceu, ela trouxe um presentinho pra ele, veio aqui em casa,
Eu acho que essa foi a única vez que ela veio aqui em casa. Eu sempre falo com ela na rua, mas ela nunca veio aqui em casa pra... simplesmente pra conversar ou pra ficar aqui em casa. Então, hoje eu falei, quando eu encontrei com ela na caminhada, né? Ela fazendo a dela e eu a minha. Eu falei, ah, gente, adoraria ter a senhora pra jantar lá em casa essa semana. Que tal hoje? Então, eu fiquei feliz que ela aceitou. E eu perguntei se ela tinha alguma restrição alimentar, alguma alergia à comida. E ela falou, não, eu como de tudo. Eu falei, nossa, isso é uma bênção, comer de tudo. Isso que é viver bem, você poder chegar a uma idade avançada podendo comer de tudo. É muito bom. Enfim, vamos fazer hoje um jantarzinho. Então, eu quero arrumar a casa de uma forma que as visitas se sintam à vontade. Então, o banheiro tem que estar bem limpinho. A frente da casa tem que estar bem limpinha. E eu vou passar pano também aqui na área principal. Talvez eu passe nos quartos, não sei. Eu tô querendo fazer as coisas aos poucos, porque eu também não posso exagerar no tanto de atividades que eu faço em casa, que minhas costas já doem, né? E vou fazer um jantarzinho, e vocês vão ver, vão acompanhar. Eu falei com ela que ia ser nhoque hoje. E é um nhoque que veio da Itália, então deve ser bem gostoso, porque é o original. E ela não sabia o que era nhoque, então eu mostrei uma foto no meu telefone, o que era nhoque, e ela falou, deve ser interessante, nunca comi, mas estou empolgada para experimentar. E ela falou que como de tudo, então eu estou empolgada também para fazer. E vou fazer dois molhos diferentes, um vermelho e um branco, porque eu comprei um quilo, então eu vou fazer o quilo todo e dividir, né, para fazer os dois molhos diferentes. Vou fazer também um franguinho, uma salada, vou fazer uma salada italiana, uma salada caprese, com mussarela de búfala, tomatinho e manjericão, que eu tenho muito aqui em casa. E vou fazer também um pão, umas torradas pra acompanhar, porque é bom comer torrada depois que você termina de comer a massa. É bom ter aquela torradinha pra molhar no molho, né, que fica no prato. Então, a gente sempre gosta de ter um pão pra acompanhar o molho do macarrão ou de qualquer massa. Vou fazer também uma limonada e acho que só isso. Bem simples, bem caseirinho, mas uma novidade pra ela, que ainda não experimentou o nhoque. Então, eu espero que ela goste. Meus filhos amam nhoque e a gente também. Então, vamos lá. Eu vou arrumar primeiro o banheiro. Vou começar com o banheiro. Eu já dei aquele tapinha, então acabei de aspirar a casa. Então, aqui na banheira, eu acabei de passar esse produto. Eu uso esse produto aqui com cloro, chamado Comet. Ele é uma espuma com cloro. Então, ele faz um sabão, né? Faz uma espuma. E tem esse cheiro de que boa também. Eu esfreguei em toda a banheira, esperei alguns minutos, agora eu vou enxaguar.
comprei essa bandeja de acrílico e acabei de perceber que alguém quebrou. Mas se eu perguntar quem foi, eu aposto que foi um fantasma, porque ninguém vai dizer que foi, né? Mas eu vou colocar aqui porque eu não tenho outra agora pra substituir. Comprei pela Amazon essa daqui, bem baratinha, pra colocar essas coisas, um cheirinho no banheiro, uma loção pra mão, quando a pessoa lava as mãos, né? Às vezes quer passar um cremezinho. E também um spray pra depois que usa o banheiro. É bom sempre ter um spray pra as visitas ficarem mais à vontade, né? E achei que ficou muito bonitinho. Agora já coloquei uma toalha limpa aqui. Isso aqui são toalhas de papel pra secar a mão, que eu deixo aqui. Eu já falei pras crianças não usarem. É só pra visitas mesmo, porque às vezes a toalha tá molhada, que alguém acabou de usar. Então, pra pessoa não usar uma toalha molhada, usa uma toalhinha de papel e é descartável. Então, eu deixo aqui só mesmo pras visitas. Todo mundo sabe que não é pra usar no dia a dia, é só pra visita, mas eu já deixo aqui no banheiro sempre e a gente usa essa daqui. Aí, aqui eu comprei um carrinho diferente. Eu não sei se vocês lembram do meu outro carrinho de metal. Então, esse daqui eu encontrei na Home Goods. É um carrinho de madeira. A gente colocou as rodinhas nele, que não tinha, veio sem rodinha. Mas essas rodinhas são muito fáceis de encontrar em loja de material de construção e tal. E aí, aqui eu sempre deixo papel higiênico extra, porque é muito desconfortável o papel higiênico acabar e não ter nenhum pra repor na hora que você tá no banheiro, né? Então eu sempre deixo aqui um extra. Aqui em cima eu deixo esses lencinhos de assoar nariz. E aqui eu deixo os lencinhos umedecidos, que a gente gosta de usar depois que vai no banheiro, né? Principalmente as crianças gostam de usar, mas a gente também, eu confesso que depois que a gente começou a usar lencinho de bebê, a gente não parou mais. Então ficou assim, bem limpinho o meu banheiro. Eu aproveitei que eu tava aqui, já com a mãos na obra, e tirei essa cortina pra lavar. Tirei também a cortina de plástico pra jogar fora, já vou trocar ela, porque eu sempre troco. De dois em dois meses, vai depender do quanto ela tá suja. Então, ela já tava bem sujinha, não tem muito tempo que eu troquei. E é isso, o banheiro já está pronto. Eu tava evitando colocar voz nesse vídeo, porque minha voz hoje tá muito ruim. Eu tô um pouco gripada, vocês vão notar que a minha voz tá meio fanhosa. A gente manda as crianças pra escola e eles voltam cheios de vírus dos amiguinhos do início do ano. Mas tudo bem, tá todo mundo bem, só é uma gripe comum mesmo. E agora eu vou cuidar aqui da parte da frente da casa, que é a parte que as pessoas vêm primeiro, né? Quando chegam, é a parte que recepciona as pessoas, é a frente da casa. Então eu vou varrer, tirar todas essas folhinhas que caíram aí. Vou também limpar a porta de vidro, que as portas de vidro, elas ficam limpas só por alguns minutos. Depois tem marca de dedinhos, elas não ficam limpas muito tempo, mas eu faço questão de sempre estar limpando elas. E vou também limpar a caixa de correio, que às vezes tem poeirinha, tem pólen. E o rapaz do correio vem todo dia colocar as correspondências aí dentro. E eu não quero que ele encontre a caixa de correio toda suja e empoeirada. Então eu sempre tô limpando. Toda vez que eu limpo a porta, eu limpo a caixa de correio também. Agora eu vou passar pano no piso, já tava precisando muito passar pano nesse piso. Eu aspiro quase todos os dias, mas não passo pano com tanta frequência assim. Deveria fazer mais vezes, né? Mas falho nessa área. Então nesse balde aí que eu tô usando pra passar pano, eu coloquei só água bem quente com uma gotinha
ou duas de detergente de prato. Porque eu gosto de deixar a água um pouquinho com sabão, não para fazer espuma nem nada, mas para tirar qualquer sujeirinha do chão, para mim é a melhor maneira de limpar. E um pouquinho de desinfetante também para dar um cheirinho gostoso. Mas só a água com um pouquinho de sabão já faz bastante diferença no piso. Deixa ele todo brilhando e deixa tudo bem limpinho. Às vezes eu preciso tirar alguma sujeirinha com a mão, eu pego a toalhinha e tiro porque tá muito grudado, mas na maioria das vezes o mop já faz um ótimo trabalho. Na cozinha eu fiz a mesma coisa, passei o mesmo produto, mas eu tive que voltar com um paninho e tirar as sujeirinhas que estavam grudadas no chão. Tinha molho, coisinhas, né, que vão caindo no piso da cozinha e a gente, se não limpar na mesma hora, eles ficam bem grudados e é difícil de tirar só com o mop. Então eu voltei para fazer uma limpeza melhor. Eu vou começar já fazendo minha sobremesa. Vou fazer cedo porque é sorvete, então tem que ficar no congelador algumas horas. E essa mistura que eu vou fazer precisa também ficar na geladeira por 1 hora mais ou menos antes da gente começar a colocar na sorveteira. E aí eu vou seguir a receita do livrinho que veio na sorveteira da Cuisinart. Tem várias receitas aqui dentro. E eu vou fazer esse sorvete simples, que é só leite integral, açúcar, sal, creme de leite fresco e extrato de baunilha. Super simples os ingredientes. Aqui só tá faltando pegar o sal e o açúcar. E aí a gente vai fazer e deixar na geladeira enquanto eu vou ali no mercado comprar algumas coisinhas que estão faltando. Eu vou começar a minha salada. Eu vou cortar os tomates ao meio e colocar aqui nessa tigelinha. Agora tá na época de tomate, agora no verão. E aí, esses tomatinhos estavam em promoção e tem muito deles. Lá no mercado tava cheio, como eu mostrei pra vocês quando eu tava lá dentro. Eles tiveram que botar em promoção porque senão não vende rápido, né?
Geralmente o preço desses tomatinhos quando chega no inverno é uns 4 dólares o pacotinho. E agora tava de 1,99. Porque tem muito, muito tomate. E o meu manjericão aqui. Peguei do quintal. Mostrei no vídeo passado que eu plantei manjericão. E é sempre bom ter uma ervazinha no quintal, né? E nessa época agora que tá bom de plantio, é ótimo. Sempre ter. E eu tenho tanto, porque o manjericão ele rende muito, ele fica enorme. Então não tem como usar todo. A salada é muito simples, é só o tomatinho cereja. Eu vou pegar essa mussarela. Eu comprei uma mussarela maiorzinha. Tem a pérola, que é bem pequenininha. E tem essa daqui, que é um pouquinho maior. E aí, aqui eu só vou. Drenar e colocar algumas. Acho que eu não vou colocar todas, não. Essa quantidade tá boa. E aí, eu vou tirar umas folhinhas de manjericão. O cheiro é incrível, né? Do manjericão. Não tem comparação. Aí eu só vou temperar essa salada quando. Na hora de comer mesmo. Não vou temperar antes. Eu vou colocar sal, pimenta e o óleo de oliva. E é só esse o tempero. Agora eu vou temperar o peito de frango. Eu quero cortar ele em pedaços menores. Primeiro eu vou cortar o meio. Fica melhor de fazer quando ele tá todo cortado assim, porque ele cozinha rápido. E pega melhor o tempero. Vou temperar o frango com sal. Eu vou usar o sal comum e também o sal temperado. Vou usar páprica, alho, tempero italiano, que são as ervas secas, vários tipos de ervas secas diferentes, e cebola em pó. Vou colocar um pouco de azeite. Eu gosto sempre de colocar um limãozinho. Ou vinagre para dar um sabor a mais. Suco de meio limão. Esse limão é gigante, então meio limão já tá suficiente. E aí aqui é só mexer. Vou começar a fazer o molho vermelho, cortando aqui essa cebola. Eu vou refogar bem a cebola e o alho antes de colocar o molho. Eu já compro o molho pronto. Acho que eu já mostrei várias vezes aqui esse molho. É o que eu mais gosto do Aldi. Ele é orgânico, ele é marinara. Eu gosto de temperar ele também, né? Com essa misturinha aqui. E gosto também de colocar o manjericão dentro dele, só pra dar uma incrementada, sabe? Ficar com gostinho de molho caseiro. Eu vou colocar os talos de manjericão aqui assim, ó, grandes, porque depois eu só tiro
E fica só o sabor, não fica a erva. Se bem que todo mundo ia gostar, ninguém ia perceber, mas tudo bom. Aí ela vai murchar aqui dentro, vai dar todo o sabor. Eu vou baixar bem essa temperatura aqui, para o molho cozinhar bastante. E enquanto o molho cozinha aqui, eu vou ali colocar a minha mesa. Eu vou deixar bem baixinho aqui. Vou cobrir e vou colocar a mesa agora. Aqui eu derreti 3 colheres de sopa de manteiga. Vou colocar 3 colheres de sopa de farinha. Nossa, que bagunça, né? Agora eu vou colocar 2 xícaras de leite gelado. Tem que ser gelado. Pra não empelotar isso aqui, hein? Além do sal e da pimenta, eu gosto de colocar também uma pitadinha de alho, porque eu não fritei o alho com a manteiga. É uma outra alternativa para quem não tem esse alho desidratado, é fritar o alho junto com a manteiga antes de colocar a farinha. Mas como eu tenho o alho desidratado, dá para colocar no molho. Fica bem gostosinho com alho. Já preparei aqui a panela para fazer o frango, enquanto os molhos estão ficando prontos. O molho branco já está engrossando aqui atrás. E o molho vermelho já está quase pronto. E agora eu vou fritar o meu frango. Comprei um pãozinho italiano para acompanhar também. E eu vou fazer umas torradas. Vou cortar ele um pouquinho grosso, mais ou menos um dedo de largura. E vou passar manteiga para colocar no forno e ficar bem quentinho. Mas eu vou esperar até tudo ficar pronto. E o pão vai ser a última coisa que eu vou colocar no forno para ele não ficar muito frio, para ficar bem quentinho na hora da gente comer. Então o tempo tá passando, tá quase na hora do jantar. Vocês sabem que aqui a gente janta umas 5h30 mais ou menos. E eu falei para minha vizinha para chegar às 5h30. E eu sei que ela vai ser pontual, porque ela é bem americana. Então, tá quase tudo pronto. Estamos na reta final aqui da preparação do jantar. Então, o próximo passo aqui com o sorvete foi pegar a misturinha que a gente fez, colocou na geladeira. Ficou lá na geladeira mais ou menos 1 hora. Aí eu pego a máquina, ligo, eu montei, liguei. E aí é só colocar a mistura aqui, ó, e ela vai formar o sorvete sozinha. Porque essa panelinha aqui de dentro fica no freezer o tempo todo. Ela tem que ficar no freezer o tempo todo, já pronta para fazer o sorvete. Então, quando eu preciso, eu vou lá no freezer, pego, e aí daqui a 20 minutinhos tá pronto.
Depois disso, eu coloquei a água do nhoque para cozinhar. O nhoque é muito rápido, em 3 minutos está pronto. E eu comprei o meu na TJ Maxx. Lá vende muitas coisas de massas, temperos, essas coisas assim. E aí eu coloquei o sal na água, coloquei para cozinhar e ficou pronto. Só que o meu celular, a bateria morreu na hora que eu estava filmando a parte do nhoque. Mas tudo que eu fiz eu mostrei para vocês já no vídeo. E para não perder a parte final do resultado de como ficou tudo, eu peguei o celular de Andrew e filmei o último clipe, que foi a mesa com todas as coisas que eu já tinha feito nesse dia. Todo mundo gostou desse jantar, os dois molhos ficaram muito bons e todo mundo experimentou dos dois. Ninguém comeu uma coisinha só, todo mundo ficou satisfeito, o sorvete também ficou muito bom. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e eu vejo vocês no meu próximo vídeo. Tchau, tchau!